Mar dos Piratas, parte 2. Essa porra. Escolhi esse. E o girassol, é claro. Vamos nessa. Dá isso aí. Cagado aqui, que puta que pariu, viu? Pronto, até que enfim, mano. Consertei. Eu consertei a cagada que eu tinha fazido. Eu tinha fazido, foi foda, hein? Tinha feito, caralho. Ganhei, bosta. Bloqueei a boca de dragão, é. É nóis mesmo, vagabundo. Caralho, filha da puta. Se você gostou do vídeo, já sabe, né? Dá aquele like maroto. Maroto, caralho. Maroto é coisa de boiola, coisa de gay. É nóis, falou.